Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo do Rotina do Trader. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se aí no canal e participe aí todos os dias do Rotina do Trader. A gente mostra aí para vocês todos os dias um pouco aí do mercado financeiro, bolsa de valores, troca ideia com o pessoal e explica alguma coisa aí para que possa te levar a um nível a mais, a um nível maior. Tá, no EAD a gente tenta passar todas as oportunidades que levam você também a uma fase boa, uma fase de ser um trader ganhador, um trader que vem aqui e busca seu dinheiro com inteligência, com gerenciamento, tá? A partir até de contas pequenas e tudo mais. Eu estou aqui com uma operação aberta aqui no mini índice. Então, eu estou aqui com 5.635 até agora, 30 contratinhos. Tá? Fiz uma operação aqui, abri uma operação aqui para mostrar para vocês. Tá? Até o momento aqui, fiz só 3 operações nessa conta. Tá? Só 3 operações. Até o momento aqui, ó, 3 operações, R$7.605. Tá? Operações que a gente está fazendo aí no momento. Pessoal iniciante, vem e pergunta de plataforma, de corretora. Então esse vídeo é mais para iniciante. E eu sei que tem muita dificuldade em abrir conta, em responder todas aquelas perfil aí de investidor e tal. Isso aí é o básico, né? Todo mundo responde, todo mundo tá ali, se adapta a todo esse sistema aí da corretora e tudo mais. Então, assim, você tem que fazer o seguinte: você entra na corretora, né, pega lá o www.novafutura.com.br, preenche lá. Eu vou deixar nesse vídeo aqui, ele vai para o vídeo aí que para mostrar para vocês ali tem uma playlist que chama Investidor do Zero. Então essa playlist aí tem lá como que você abre conta e como você, o que é o mini índice. E tem esse detalhe que você tem que responder as perguntas, né? Eu não tenho como responder aqui porque a gente já responde uma vez só, mas você vai contar a verdade lá, tá? Você tem que ter o e-mail certo, responde tudo certinho, e-mail certo, tudo certinho, conforme seus dados. Porque isso aí você ainda não está acostumado. Mas você vai usar o resto da vida isso aí, tá? Você vai estar operando aí, você vai começar a se acostumar, a se adaptar com tudo isso aí do mercado. E você vai estar lá trabalhando, ganhando seu dinheiro ou tentando pelo menos. Aqui é o seguinte, ó, essa operação que eu tenho que proteger ela aqui, ó, praticamente no zero aqui, tá? Proteger essa operação aqui, porque se ela passar aqui eu vou ter que sair dela, tá? Isso aqui já seria um ponto de parcial. Não realizei nada, né? Só estou fazendo aqui só para deixar uma operação em aberto, para mostrar para vocês aí uma operação em aberto, a gente, né, rolando aqui com ela. Mas ela já deu o alvo, tá? Já deu o alvo de estratégia, ele pode voltar, inclusive voltar aqui acima desse ponto aqui, para depois cair. Ou se ele continuar aqui, a gente vem com ele aqui, nesses pontos aqui. Tem alvo aqui, tá? Esse preço que tem alvo aqui, ó, nessa região aqui. Tá? Só que ele pode trabalhar aqui ainda um pouco, tá? Trabalhar aqui e tal. Então a gente vai seguindo aqui com o vídeo, enquanto eu vou explicando esse detalhe aí de plataforma e esse questionário de investidor. Para que esse questionário de investidor? A corretora precisa de dados, para quê? Para te ajudar, tá? Te ajudar. Eles vão perguntar se você entende de mercado futuro, de mercado a termo, letra de câmbio. Eles vão perguntar de tudo. Mercado futuro. Esse aqui é esse que a gente opera, o mini índice mini dólar. Se trata do mercado futuro, do tamanho do seu conhecimento em relação a isso aí. E depois eles vão fazer o questionário. Se você está disposto a tomar o risco e, né, responda. Isso aqui a gente vai ter que tomar risco. Às vezes você responde, não, eu não quero, eu quero ser um negócio conservador e tal. Tudo bem. Pode ser que talvez aí você não consiga operar. Eles não liberam para você operar esse mercado. Então, a gente, quando está no mercado aqui, no day trade, no mini índice, mini dólar,
É, você tem que responder. Vou tomar risco, vou arriscar para ganhar mais. Se cair, o que que você faz, tal. Você tem que responder. É, eu compro mais, não compro mais. Então você tem que responder. Recebendo essa abertura da conta, aí vem a etapa que você vai contratar a plataforma. Tá? Então isso tudo a gente fala que é muito demorado, muito demorado para você fazer. Tá? Por quê? Porque você ainda não tem aquela... tudo é difícil. Tá? Isso aí eu estou falando para vocês porque é o relato que a gente escuta. O cara chega, começa a abrir, para. E aqueles que estão com aquela vontade louca de abrir a conta e vai rápido demais, mal estuda e já quer entrar na bolsa desesperado para tá operando e tá investindo e tudo mais, tá? Então aqui, a próxima etapa, né, depois que você abre a sua conta, responde tudo isso aí, dá uma estudadinha nos vídeos aí das playlists, você vai escolher a sua plataforma. Aqui vão ter as plataformas. O que que a gente pensa em relação às nossas plataformas? A gente vai trabalhar buscando o quê? Uma plataforma que tenha replay de mercado e simulador. Por quê? Porque você vai treinar isso aí quando o mercado não está... não está tendo mercado. O mercado é das 9 às 6, 5 e meia, 6 horas da tarde. E aí você vai estar chegando do trabalho à noite ou de madrugada, a hora que você tiver arrumar um tempo. Você vai precisa do replay do mercado para você treinar um pouco, entender como é que funciona, ganhar habilidade. E aí você vem aqui, ó, na plataformas aqui da corretora, né? Você vem aqui, ó, aqui do ladinho aqui, depois você abre sua conta, você vem aqui, ó, plataformas, tá? Aí você vai escolher a sua plataforma. A plataforma que eu uso, é a plataforma mais completa que tem aqui, é essa daqui, ó, tá? Profit Chart Pro, tá? Essa daqui é a Profit Chart Pro. Aqui tem todas as descrições em todas as plataformas, tem todas as descrições, o que ela disponibiliza e tal, tudo certinho, tá? Existem outras plataformas mais baratas, né? Tem as plataformas Max Trader, tem tudo isso aqui. Só que assim, é o que eu falo. Pega uma plataforma que tenha o replay de mercado ou replay de mercado ou o simulador junto, tá? Às vezes só tem umas plataformas que só tem o simulador, aí não tem o replay de mercado. E aí pode ser que prejudica um pouco você ali no começo ali, né? Você quer operar, você não quer treinar, mas você não tem tanta habilidade. E aí você tem muita dúvida. E quando se você tiver dúvida, ó, aqui do lado aqui, ó, ver se eu consigo jogar aqui para cima. Aqui do lado aqui embaixo tem uma set só, vou só botar aqui para vocês, aqui, ó, desse cantinho aqui, ó. Tá escrito ali, ó, preciso de ajuda. Vai ter o chatzinho ali que as pessoas vão, você clica aqui, se tiver dúvida qual plataforma, é só perguntar aqui, qual plataforma tem simulador, qual outra plataforma que tem replay de mercado. Eles vão te orientar aqui antes de você sair clicando e comprando as plataformas. Tá? É bem fácil, bem tranquilo de usar, de trabalhar isso aqui, tá? Mas é a fase que você vai ter que passar. Essa é uma das fases iniciais, né, de você trabalhar. Para quem vai ser trader, tá? Isso para quem vai ser trader. Agora, dá para você operar pelo home broker, né? Se você quer só comprar ações, aí você consegue operar pelo home broker. E aí é isso aqui, ó. Você adquire a plataforma, você vai aprender que isso aqui é o chart trading, né? Que é a nossa boleta, né? É a boleta aqui onde você vai operar, onde você vai dar os comandos, né, do mercado. Você tem a compra, mercado, venda, mercado, compra, stop, venda, limite. Então, aqui você vai entender que dá para inverter a operação, dá para zerar, cancelar a ordem, as ordens que estão aqui, zerar as posições, tá? Então depois eu faço um vídeo para vocês, eu gravo até posso gravar aqui durante um replay, ou até eu pego à tarde assim,
gravo um vídeo mostrando para vocês como que dá para usar todas as funções, como você ajusta essas plataformas e para vocês começarem a operar na bolsa. Então, essa é a plataforma que a gente usa, é dessa forma que a gente trabalha aí. Tá, olha, minha operação aqui no momento está protegida, tá? Tô protegido aqui no 0 a 0, não perco mais. Tô esperando ela vir buscar os alvos, tá? Agora eu deixo o dinheiro entrar mais aí, tá? Já tá dando quase 8 mil reais, quase 8 mil reais aqui. Então é só aguardar um pouco aqui que a gente consegue até rentabilizar um pouco mais aí. É, o lance da paciência aí envolve estratégia, que a gente vai conversando com vocês todos os dias, envolve, né, o entendimento, estratégia. Você vai pensar direitinho como que você vai fazer, tá, para ganhar esse dinheiro, tá? Se eu quiser zerar aqui, ó, plataforma, como funciona, como que eu dou os comandos aqui? Aqui, ó, eu tô comprado, eu tô vendido, desculpa, eu tô fazendo uma venda. Se eu começar, quero zerar minha posição, ou eu aperto zerar ou cancelar, ou eu posso comprar. Ó, eu vou comprando e ó, vai diminuindo meus contratos, ó, de 30 para 28. Ó, eu vou comprando, ó. Vou comprar aqui, ó, 5. Aí você chega aqui, você vai ver que você tá com 25 contratos, tá? Então é assim que funciona. É bem rápido, é automático, ela responde automático. Na Nova Futura, principalmente, que é uma corretora muito boa, então ela não tem delay a plataforma é bem boa, o servidor é muito bom, tá? Então você compra, é simples assim a gente está negociando. Quando eu, uma das dificuldades de entender aqui do iniciante do zero é que quando eu zero minha posição aqui, tá? Ah, um detalhe, se eu sair ali, eu protegi, estava com 30, eu tenho que vir aqui, eu posso puxar a ordem aqui, ó, tá vendo? Eu puxo a partir dessa linha, para um lado, para o outro aqui, tá? Ela é bem intuitiva, essas plataformas, não é difícil de aprender a mexer, mas tem que passar por essa fase, tá? Tem que aprender a lidar com ela. Tá? E aí, como que faz? Ah, mas dessa plataforma, como que eu faço para ir para conta? Quando você ganha o dinheiro aqui, zerou sua posição, você vai lá na conta, tá? E simplesmente vai na movimentação, saca para sua conta. Tá? Depois eu faço um vídeo, próximo vídeo eu posso fazer, mostrando isso aí para vocês. Mas nesse vídeo aqui, eu queria mostrar para vocês isso aí, um detalhe da plataforma, como que você contrata, que tipo de plataforma você precisa e alguma funcionalidade dela aqui. Depois eu faço um vídeo detalhado de todas as funcionalidades que a gente precisa usar. E aí você segue aí o rotina que eu vou mostrando para vocês, tá bom? E é isso aí, pessoal. Deixando rolar aqui, a gente tem alvos para baixo, já aceitei um ganho. Lógico que eu podia deixar esses 30 contratos, até eu tenho um alvo aqui, tá? Então eu posso deixar aí outra coisa, aí análise, né? Instrumento é uma coisa, análise é outra, tá? E aí, desse dinheiro aqui, se eu zerar a minha posição, esse dinheiro aqui, ó, é meu. Esses 8.180 é meu, tiro os custos, né? Provavelmente ele vai me comer aqui uns R$500 aqui, menos, até uns R$300 de custo, tá? Eu tenho praticamente uns 7.800 para sacar e usar. Óbvio que dessa grana, sempre eu tenho que tirar um pouco, guardar um pouco pro imposto, né? Que é 20% no day trade, tá? Para você não ficar ganhando, né? E aí esquecer que você tem que pagar o imposto no final do mês, que se você terminar no lucro, né? Por isso que a gente tenta ajudar vocês, para quê? Para vocês terminarem no lucro, fazer as coisas igual a gente faz assim e mostra para vocês que a gente consegue ganhar. Por quê? Porque tem toda a estratégia definida, tá entendendo o mercado, como é que ele funciona, usando só o gráfico mesmo, tá? O gráfico perfeito aí pra gente fazer nossas operações, tá? Você não precisa ver mais nada mesmo. Tá? A não ser que você quer bater muitos contratos e aí você está num nível de banco, que na maioria não tem esse nível, né? Esse nível de querer esse exagero todo, né? Você consegue operar tranquilamente aqui. Tá bom, pessoal? É isso aí. Só um videozinho aí para
para passar para vocês, iniciantes do zero, o caminho aí para contratar uma plataforma e seguir nesse mundo maravilhoso da Bolsa de Valores, tá? Usando aí como day trade ou sendo investidor comprando ações, tá bom? Segue os vídeos que eu vou passando para vocês os detalhes como usar a plataforma e como você escolher as funções dela aqui da melhor maneira possível. Um abraço, tamo junto e até a próxima, pessoal. Valeu!